Eu tenho parte do engenheiro Costa Lacerda. Aqui eu tenho 5 máquinas GT26. Cavalo está indo com trem vazio. Está se movendo, os dois estão se movendo com o filho contrário. Aqui o canteiro, né, ele pode estar de caramelo. E o outro lá saindo, né? O lugar é muito bom, tem alto, que a gente vai fazer bem na alta. O barco, né, que é a estrada, tá vendo? Passa alta, é uma beleza. Tá vendo aí as máquinas que a gente fez? Vamos fazer aqui que está no comando, cada vez está ligado.